Ah, eu quero revanche. Ô, caralho. Ah, eu vou ter que passar por aqui, né? Ô, porra! Ah, cavalinho blindadinho. Morri, caralho, não! Caralho. Sei não, hein? Nice. Os caras ficaram tudo, serviram isso? Vai, arqueiro, porra! Você é meu amigo, porra! Vai, arqueiro! Mete a porrada em geral, arqueiro, vai! Safada. Ah! Lá, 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 lá! Olha, 1.200 de cara, hein? 1.400 de pena. Oh, don't cake what you can kill, guys. Don't cake what you can kill. Tá, o Zib, você decide, tá? Ó, esse aqui tinha 1.200 de IP, 1.215. 557 de fama total. O machado tinha 1.321 de IP, tá? Tinha quase o mesmo IP que o meu. E tinha 872 de fama total. E 204...
fortinho. O cara tava fraco não, tá? Tava um tier 7 equivalente. Olha como é que é, ó, ó. É assim que é, ó. Fala aí, seu mané, você ainda tá jogando Albion Online com lag e com ping alto? Clique aí no link no primeiro comentário fixado e download NoPing. A NoPing vai te proporcionar uma conexão muito mais estável e vai abaixar bastante o seu ping. Use o meu cupom 2Santos para ganhar 20% de desconto e você também pode testar a NoPing por 7 dias grátis. Aproveite o jogo da melhor maneira possível. Baixe NoPing. Porra, logo esse. Essa espina é boa, velho. Oh, porra, veio logo essa skill, velho.
Vem. Agora vem, porra. Vamos bailar. Vamos nos bailar. Déjame por todo mi cuerpo.